Uma observação que eu queria fazer, não é bem assim um toque, mas é a reparametrização. Que é o seguinte, você tem uma curva, você tem aqui o intervalo i e tem a função que dá a curva aqui. Então aqui você tem t, c de t. Mas quando a gente mede o comprimento, quer dizer, isso aqui, a ideia é que isso é o tempo e a curva está andando aqui. Então o tempo que leva para percorrer a curva tem alguma coisa a ver, mas não equivale ao comprimento da curva. Primeiro que você pode andar, percorrer a curva muito depressa e o comprimento da curva ser muito maior que o intervalo de tempo, ou simplesmente mudar a unidade que mede o comprimento ou a unidade que mede o tempo de maneira que fique completamente diferente uma coisa da outra. Ou ainda tem um problema, quer dizer, na verdade, você pode percorrer, por exemplo, aqui, esse t aqui está mais próximo da metade do caminho do que esse cara parece estar da metade do comprimento. A sensação é que nesse primeiro trecho aqui a gente andou mais depressa e no final aqui a gente vai andar um pouco mais devagar. O seu movimento não precisa ser com a velocidade constante. Mas é possível sempre fazer uma reparametrização que é a seguinte, você define... supõe só o seguinte, que você tem C aqui, supõe que C é de classe C1, quer dizer, tem derivada primeira contínua, e que C ponto de T diferente de zero para todo T, quer dizer, a velocidade não se anula. Já vai ficar claro por que eu quero isso. Porque aí você pode definir S de I em R, vamos dizer que esse T aqui seja A, B, que a cada T leva integral de A até T de C ponto de tal em norma de tal. O que, que é isso? Eu pego aqui do ponto, do tempo A até o tempo T, eu meço, aqui é o C de A, meço todo esse comprimento. Então, que vai acontecer? Isso aqui eu posso até garantir que é o seguinte, ó. Isso aqui vai de I em 0L, onde L é igual à integral de A até B de C ponto de T dt. Quer dizer, L é o comprimento da curva. Essa função, se eu olhar assim, ó, intervalo AB, 0L, o gráfico dessa função, o que é que acontece? S, então aqui eu tenho T, aqui eu tenho S, S de A é zero, S de B é L, e a derivada de S é isso daqui, né? ds dt é igual a, que é estritamente maior que zero. Então essa função é estritamente, tem derivada estritamente positiva. Portanto, eu aprendi em cálculo 1 que ela tem uma inversa e que a inversa tem derivada, né? E que essencialmente eu posso, quer dizer, eu posso inverter. Quer dizer, aqui eu tenho T, vou escrever dessa maneira dúbia assim, né? T de 0L em AB, que a cada S me associa T de S, que é a inversa dessa. E vou dizer, é mais fácil dizer que é óbvio do que ficar me preocupando no detalhe. É claro, né, que se eu fizer C
de T de S. Essa função aqui vai levar 0L em R3, sei lá, for, né? E vai ter a seguinte propriedade. Ela vai pegar esse intervalo aqui, 0L, vai pegar cada ponto aqui, vai levar no cara aqui e vai levar no cara de lá. E quem é, qual é o comprimento? Né? Se eu pegar o S aqui, pegar, levar no T correspondente e depois levar no ponto aqui, esse comprimento aqui é exatamente esse. Foi construído para ser assim. Com certeza, se eu fizer a derivada em relação a S de C, de T de S, e pegar a norma, isso é 1. Porque aqui, ó, eu estou andando, eu construí isso de maneira que eu vou andando aqui, percorrendo o S, e o espaço percorrido aqui, o comprimento percorrido, é exatamente igual ao S. Se eu andar daqui até aqui, aqui é S, esse comprimento é S, então daqui até aqui, isso é S. E essa velocidade é 1. O que eu estou dizendo, então, é o seguinte, se você tem uma curva parametrizada de classe C1, que tem velocidade sempre não nula, então você sempre pode reparametrizar essa curva por comprimento de arco, de maneira que você anda com velocidade 1. Isso é bom na hora de fazer, às vezes, contas, calcular. Você sempre pode dizer, suponha que a curva esteja parametrizada por comprimento de arco. Vamos em frente. E aqui, ó, de novo, aqui é um bom exercício de cálculo. Estou usando o teorema de função inversa de cálculo de maneira totalmente abstrata, mas é uma situação importante. Bom, de certa forma, a gente pode dizer que a velocidade mede o quanto a curva deixa de ser constante. Né? Quer dizer, se a velocidade for zero, você está lá parado. E a curvatura é uma medida de quanto a curva deixa de ser reta. Ela dá uma... Agora, imagina que o que vai fazer uma curva deixar de ser plana? Repara, quando a gente pensa uma curva, mesmo que ela não seja uma curva plana nem nada, nem reta nem nada, né, você já tem a noção que, bom, você está aqui no ponto C de T, e aí você tem aqui o vetor velocidade C ponto de T. E meio que a gente sabe, né, que a reta, vamos dizer, a reta da curva, a reta que aproxima a curva é essa daqui. Agora, imagina que essa curva está aqui no espaço, de repente ela nem é plana. No ponto, nesse ponto daqui, qual seria o plano da curva? Porque aqui, digamos, aqui é a origem, então a reta é dada pelo vetor posição e vetor velocidade. E talvez um bom chute seja dizer, bom, tem aqui o vetor velocidade, tem aqui o vetor aceleração. Se eles forem linearmente independentes, eles definem um plano junto com esse vetor posição. Quer dizer, se você disser o plano definido por esse vetor, por esse ponto e mais esses dois vetores aqui, esse plano, a gente poderia pensar que é o plano da curva.
Mesmo que ela não quer dizer que ela esteja nesse plano, mas se você, ela pode nem ter nenhum outro ponto nesse plano, como vamos dizer, essa curva não tem nenhum outro ponto nessa reta, tirando esse aqui, assim, vou apagar aqui, não tem nenhum outro ponto nessa reta, mas essa é a reta que melhor aproxima a curva aqui. Então agora vamos pensar nisso, qual é o plano da curva? E provavelmente, quer dizer, eu acredito que seja razoável pensar que o plano da curva é dado por esses dois vetores aqui. Bom, não há dúvida que o plano da curva tem que passar pelo C de T, né? Então eu pensaria, qual é o vetor normal ao plano da curva? Vou tentar fazer o seguinte experimento, a seguinte conta. Tem aqui a nossa curva, tem aqui o ponto C de T. Vamos pegar aqui também um C de T mais H, C de T mais K. E assim como eu fiz no caso do círculo, vamos considerar esses três pontos. E assim como no caso do que eu já considerei no começo, vamos supor que a aceleração normal é não nula, para que eu garanta que para H e K suficientemente pequenos, esses pontos não sejam colineares. Tá, mas vamos ver, isso provavelmente vai aparecer aqui na história. Então vou considerar o seguinte, pega esses três pontos, pega o plano gerado por eles e vamos ver para onde esse plano tende quando H e K tendem a zero. Tá? Quer dizer, eu pego a curva, pego o ponto T, pego dois pontos próximos dele, pego esses três pontos, eles determinam um plano e olho para onde esse plano tende quando esses dois caras tenderem para cá. Então vamos chamar assim de alfa de H, K, vamos pegar H menor que zero, menor que K, alfa de H, K, igual a plano por C de T mais H, C de T mais K. E vamos dizer assim, alfa seria igual ao limite quando H e K tende a zero, com H menor que zero, menor que K, de alfa de HK. E vou tentar fazer essa conta. Na verdade, como eu já estou dando barato que o C de T não se mexe, então esse plano vai passar por C de T. Então eu vou só tentar determinar o vetor normal a esse plano. E eu vou usando o que eu acabei, quer dizer, eu vou supor que C ponto de T e C dois pontos de T são LI. Ao supor que esses dois caras são LI, primeiro, eu estou supondo que C ponto é não nulo. Então eu posso reparametrizar por comprimento de arco. E supondo que eles são LI, significa que o C dois pontos não é tangencial. Então tem aceleração normal. E eu quero mostrar o seguinte, que esse plano tende para o plano que passa aqui e que é dado por esses dois vetores. E eu vou procurar olhar para o vetor normal N de HK, que em princípio seria o produto vetorial desses dois caras. Eu pego esse cara daqui, acho que tá bom assim, né? C de T mais K menos C de T, produto vetorial por C
C de T mais H menos C de T. Na verdade, eu vou botar um... Eu, eventualmente, vou botar uma coisa aqui, porque esse negócio vai tender a zero. Né? Não tem chance. Não tenho chance de eu olhar o limite disso quando H e K tendem a zero e dar alguma coisa. Por quê? Porque quando H e K tendem a zero, esse vetor tende a zero, esse vetor tende a zero, o produto vetorial vai tender a zero. Então, eu vou ter que dividir por alguma coisa, algum número, que faça esse negócio ficar maiorzinho. Bom, como eu já lancei mão aqui de derivada, de integral, do teorema fundamental do cálculo, do teorema da função inversa, eu vou lançar mão de uma coisa que eu nem sei se vocês sabem, que é o polinômio de Taylor. Já viram o polinômio de Taylor? Então, polinômio de Taylor. Aqui eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou usar aqui C de T mais delta T é aproximado, é o quê? C de T mais C ponto, mais delta T, aqui tem a ordem certa, né? Delta T, C ponto de T, mais delta T ao quadrado sobre 2, C dois pontos de T, mais delta T ao quadrado, epsilon de delta T com epsilon de delta T tendendo a zero quando delta T tende a zero. Tá? Isso seria, vamos dizer, claramente é o quê? Isso aqui é vetor, mas isso aqui eu faço em cada coordenada e depois vira um polinômio de Taylor vetorial. De maneira que esse cara daqui, ó, C de T mais H menos C de T vira C de T mais K, né, primeiro? Esse cara daqui vira, esse C de T morre, vira K C ponto de T mais K ao quadrado sobre 2 C 2 pontos de T mais K2 epsilon de K. E o C de T mais H menos C de T vira H C ponto de T mais H2 sobre 2 C2 ponto de T mais H2 epsilon de H. Com... Bom, agora fazendo o produto vetorial, né, eu vou fazer o produto vetorial desses caras. Observa o seguinte, ó. Esse N de HK, que é esse produto vetorial, eu vou fazer o produto vetorial desse com esse. Bom, esse com esse não dá nada, porque são vetores linearmente dependentes. Esse com esse também não dá nada. Esse aqui não sei, porque esse epsilon é vetor, então pode dar, né? Então eu vou ter... eu vou ter K H2 sobre 2, né? Esse daqui vezes esse, menos HK2 sobre 2 C ponto vetorial C dois pontos. Vou botar sem o T agora, vou botar C ponto vetorial C dois pontos. Então, ó, é esse com esse, esse com esse. E depois tem, vamos dizer, tem esse, esse, esse com esse aqui, né? Então aqui eu vou ter mais alguma coisa.
Só observando o seguinte, ó, isso daqui eu posso botar HK em evidência e ficar com K menos H sobre 2. Então isso aqui é HK, K menos H sobre 2 vezes isso daqui. Isso daqui essencialmente, olha, como K, K é maior que zero e H é menor que zero, essa diferença aqui é positiva, né? E é maior que K e maior que H. Tá? Então isso daqui é maior que H vezes K2 e é maior que H2 vezes K. Então eu vou dividir isso aqui, ó, vou dividir exatamente por isso. 2 HK K menos H. Para quê? Porque aí ó, eu sei que o que, que acontece? Isso daqui está tendendo a zero. Então, eu sei, quer dizer, eu já disse desde o começo, se eu não tenho isso, o limite que eu vou calcular vai dar zero, não tem jeito, porque isso tende a zero, isso tende a zero. Então, eu vou dividir por algo que faça isso deixar de tender a zero. Pelo que eu tenho aqui, se eu dividir por isso, esse cara daqui está fixo, não vai mais tender a zero. Então, na verdade, quando eu divido por isso, eu obtenho aqui C ponto vetorial C dois pontos mais alguma coisa que é, é essa alguma coisa é o que? É o 2 sobre HK K menos H vezes os outros termos. Os outros termos são ó, esse mais esse mais esse vezes esse aqui. Então eu tenho K H2, ó, aqui tem K, aqui tem K, aqui tem K, aqui tem H2. Então, KH2 vezes C ponto, KH2 vezes Epsilon, vezes, agora aqui eu tenho C ponto, mais K sobre 2, C2 pontos, mais K y de K. Tá? Quer dizer, isso aqui são esses três com esse daqui. É, e sobram mais esses dois com esse daqui. Que são mais... Aqui, ó, eu tenho HK2 y de K vezes... É, C ponto mais H sobre 2 C dois pontos. Vamos dizer, isso aqui está tudo dentro do parênteses. A minha observação é que isso aqui tende a zero. Por quê? Olha só. Aqui eu tenho K corta com K, H corta com H e sobra H sobre K menos H, mas K menos H é maior que H. Então isso aqui está limitado. E o epsilon vai para zero. Então levou tudo para zero. Nesse de K, a mesma coisa. H corta com H, K corta com K, e o K é menor que K menos H. Então limitou e sobra o epsilon de K, que tende a zero. Isso tudo tende a zero. Isso aqui tende a zero. Ah, sim, é, tem o produto vetorial aqui. E aqui, produto vetorial. Aliás, aqui, deixa eu ver, era esse vezes esse, e aqui é menos, né? É menos? É menos, porque eu troquei a ordem aqui, né? Botei o epsilon na frente. Tá? Bom... Mas moral da história, eu tenho isso mais uma coisa que tende a zero. Então, esse vetor aqui é um vetor o quê? Eu peguei o produto vetorial desses dois e... É, então, deu um cara normal aqui. Aí esse cara eu simplesmente multipliquei por um número.
Então esse vetor é normal ao plano dado por esses três. E o limite dele, quando H e K tendem a zero, é o produto vetorial desses dois, que é não nulo, porque eles são linearmente independentes. Então, significa, mais, significa primeiro, que realmente, se eu calculasse o plano passando por esses três vetores, olhando o limite dele, quando H e K tendem a zero, vai dar o plano passando por esse cara e dado por esses dois vetores aqui. Mas, como esse vetor normal aqui tem limite, que é um vetor não nulo, significa, né, que esse vetor aqui, esse produto vetorial aqui, para H e K pequenos, não pode ser nulo. Porque, é claro, se isso aqui fosse nulo para valores arbitrariamente pequenos de H e K, não poderia tender para uma coisa diferente de zero. Então, isso garante que para H e K suficientemente pequenos, esse produto vetorial é não nulo e, portanto, esses três pontos não são colineares. Tá? Que é uma coisa que eu afirmei desde o começo, mas agora estou provando que se o vetor velocidade e o vetor aceleração são linearmente independentes no ponto T, então, se eu pegar dois pontos aqui próximos de T, pelo menos um à direita e outro à esquerda, eles não vão ser colineares. Bom, então, beleza, já fiz alguma coisa. Mas, bom, aqui não usei nada. Hã? Esse produto vetorial, esse valor no limite médio da curva, voltar? Não, esse produto vetorial, ele é o vetor normal ao plano da curva. Quer dizer, eu tô dizendo o seguinte, que a curva, uma curva mesmo não sendo plana, se ela tiver num determinado ponto velocidade e aceleração linearmente independentes, existe naquele ponto o plano da curva. É o plano mais próximo da curva. Uma espécie de plano tangente à curva. E esse plano é dado pelo vetor posição, que é o ponto da curva, e o vetor velocidade e o vetor aceleração. Eles determinam o plano da curva. Esse plano tem até nome, é o plano osculador. Osculador vem de ósculo, que é beijo, né? Mas, na verdade, o osculador aqui vem para dar a esperança da seguinte coisa. Aquele exercício que eu deixei, de que nós poderíamos pegar esse ponto, esse, só no plano, e pegar esses três pontos, pegar o círculo que passa por eles e olhar o limite desse círculo, pode ser feito no espaço também. Né? Porque esses três pontos são três pontos não colineares no espaço. Então, você pode passar um círculo por eles, né? Eles estão num plano, você passa o círculo desse plano e olhar o limite desse círculo quando esses dois caem. Esse limite desse círculo, como esse círculo está no plano determinado por esses três pontos, ele vai cair no plano osculador. E esse círculo, que eu até não falei antes, mas é o círculo osculador. Aí é mais claro o nome círculo osculador, porque é o círculo que beija a curva. Né? Ok? Tá, então, então aqui, exercício, ou pelo menos um desafio, mostre que tem... Vamos dizer, faça aquele exercício, faça agora nesses termos. Procure fazer para esses três pontos determinar o círculo que passa por esses três pontos, determine o centro desse círculo, veja o limite do centro desse círculo quando H e K tendem a zero
e olhe para o... Então você pega esse limite, pega a distância dele ao vetor posição, chama isso de raio, é o raio do círculo, é o raio de curvatura, pega o inverso desse raio de curvatura, né? E se Deus quiser, ele vai dar a norma da aceleração normal dividido pelo quadrado da velocidade, né? Que foi a curvatura que a gente achou no começo.